pessoal, então a minha água já ferveu, né? Então hoje nós vamos fazer pra tosse, né? Aquela tosse seca, aquele pigarro. Então o que nós vamos usar? Eu vou fazer, gente, eu vou fazer uma xícara só. Então essa quantidade aqui é para uma xícara. Eu já fiz o suco do limão, eu coloquei menos da metade porque eu vou fazer só mesmo uma xícara, né? Então aqui, ó, menos da metade do limão. Uma colher do gengibre, o meu já raspei ele, né? Olha aqui, ó. Já tá lavadinho, peguei, raspei e já separei aqui. Vamos lá, então. Então aqui, ó, a minha água quente. O gengibre. Vamos colocar, pessoal, uma colher de mel. E aí, nós vamos misturar agora o suco do limão. Pessoal, olha, o limão, assim, eu aconselho esses chás, assim, fazer e tomar a quantidade que você for fazer e tomar na hora. Por quê? Porque o limão, a partir do momento que você abre ele já começa a perder suas propriedades, né? Então, assim, pra gente não perder a propriedade da vitamina C, então eu indico, assim, já fazer, usar e tomar. Eu vou somente coar aqui. Gente, o gengibre, ele é ótimo, sabe? Ele é considerado um analgésico. Pessoal, tem gente que toma o gengibre simplesmente com água durante o decorrer do dia todo para analgésico, para dor de cabeça, para aquelas dores crônicas, sabe? Então as pessoas tomam e ele é expectorante também, por isso que ele faz esse efeito para limpar essa tosse seca, sabe? Esse pigarro, ele age como expectorante. Gente, no gengibre a gente consegue encontrar vitamina C, potássio. Pessoal, os especialistas falam que o mel, ele pode ser melhor do que um antibiótico para gripe e para tosse, ou seja, bem muito mais eficaz do que um antibiótico. Pessoal, é um remédio naturalíssimo, gente, para gripe, é o limão, gente, né? Ele descongestiona o nariz, ajuda a garganta, melhorar a respiração, né? Porque é expectorante, né, gente? Com o gengibre, então, essa dupla é maravilhoso. Ainda junto com os benefícios do mel, gente, não tem pra ninguém, né? Alivia a tosse, congestão nasal, a dor de garganta também, sabe? Gente, a gente tem muitos benefícios bons dentro dos nutrientes, muitas vezes a gente prefere, né, ir pra farmácia, entendeu? Então, assim, coisas naturais, né? Muito bom, gente, vale a pena a gente investir nos chás. Aqui em casa eu não deixo, gente, eu não deixo faltar. Eu faço tanto para mim como para o esposo, como para as crianças. Ó, aqui no canal já tem um vídeo eu ensinando a fazer para as crianças, gente, porque o gengibre eu acho ele muito quente para as crianças. Geralmente eu não dou para as crianças o gengibre, sabe? Ó, e essa polpinha ela pode ser guardada na geladeira. Que ainda dá para você fazer mais, não é igual o limão que você tem que desprezar, né, após a abertura. Aqui não, que você pode guardar e dá para fazer outro chá também. Gente, eu estou amando esse tempo agora de frio. Eu faço muito esse chazinho, faço muito, tomo, faço para mim, para o meu esposo, ele gosta também muito, sabe? Então, assim, tenho certeza que você vai gostar também muito. Gente, com o mel, alivia os sintomas da gripe, né? O mel produzido pela abelha é um alimento rico, né, em potássio, quase todos, gente. Os mesmos nutrientes encontrados no gengibre a gente consegue encontrar no mel, sabe? Também vitamina do complexo B, né? Além disso, gente, a apresentação anti-inflamatória, olha para vocês verem que maravilha, né? Antioxidante, antibacteriana,
ele é considerado, gente, um antibiótico natural. E assim, o que beneficia aqui pra gente nesse chá, mas ele é antiviral e fortalece o sistema imunológico. Gente, porque quando a gente tá essas gripes, esses mal-estar, assim, muitas vezes a nossa imunidade ela tá baixa. Então é aí que ele entra, né? Ele vai fortalecer o sistema imunológico para as defesas do nosso organismo, das células, né, entrar em defesa, né, dos anticorpos que estão nos causando esse mal, que é o vírus da gripe, né? Gente, espero que vocês tenham gostado, sabe, desse vídeo. Eu venho te pedir para que, se você gostou, deixa o seu like, se inscreva no meu canal, tá? Toda semana tem vídeo novo, toda semana tem novidade. Gente, eu estou amando poder compartilhar o meu conhecimento com vocês. Espero que vocês também estejam gostando dos meus vídeos, tá? Olha, um grande abraço, que Deus abençoe a sua vida, fique com Deus e até o próximo. What do you feel beside? I don't know where we're gonna